Temos aqui a integral de 5 seno ao cubo de x mais 2 sobre cosseno ao quadrado. A primeira dica aqui é separar esse integrando em 2, dado que a mais b sobre c pode ser reescrito como a sobre c mais b sobre c. O mesmo não é verdadeiro caso a soma esteja no denominador. Isso não é igual a a sobre b mais a sobre c. Como nós temos esse caso aqui, nós podemos sim quebrar a nossa integral em duas. Integral de 5 seno ao cubo de x sobre cosseno ao quadrado mais a integral de 2 sobre cosseno ao quadrado de x dx. Esse fator 5 pode sair da integral, dado que ele multiplica o seno ao cubo, e o mesmo é verdadeiro para esse 2. Ficamos com 5 vezes a integral de seno ao cubo sobre cosseno ao quadrado, mais 2 vezes a integral de 1 sobre cosseno ao quadrado. Mais uma pequena alteração nessa integral, no caso nessa segunda integral, nós sabemos que 1 sobre cosseno é igual a secante, portanto, 1 sobre cosseno ao quadrado, que é o mesmo que 1 sobre cosseno ao quadrado, isso é igual a secante ao quadrado. Portanto, nós podemos reescrever 1 sobre cosseno ao quadrado como secante ao quadrado de x. Isso torna essa integral muito fácil de ser resolvida, dado que a integral de secante ao quadrado é a tangente, a derivada de tangente é secante ao quadrado. Portanto, nós ficamos com 5 vezes integral de seno ao cubo sobre cosseno ao quadrado, mais 2 vezes a integral de secante ao quadrado dx. Nós vamos separar seno ao cubo de x em seno ao quadrado vezes seno. Isso porque nós vamos fazer uma substituição em breve. Nós vamos chamar cosseno de x e chamando u de cosseno de x, o du aparece na nossa integral. Na verdade, o menos du, que é igual a seno x dx, ele aparece lá. Vamos copiar aqui a segunda integral, um pouco mais fácil de ser resolvida, e voltar para a reestruturação da primeira. Se u é igual a cosseno, nós temos cosseno ao quadrado aqui, ou seja, u ao quadrado. E nós sabemos da nossa identidade trigonométrica que seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado é igual a 1. Portanto, nós podemos reescrever seno ao quadrado como 1 menos cosseno ao quadrado de x. E se cosseno é igual a u, nós temos aqui 1 menos u ao quadrado. Novamente, integral de secante ao quadrado é igual a tangente, portanto nós temos aqui a tangente de x já como a resposta dessa segunda integral. E agregando todas as informações, nós ficamos com 5 integral 1 menos u ao quadrado sobre u ao quadrado vezes menos du, mais 2 vezes a tangente de x. Vou deixar para colocar a constante lá no final do exercício. Nós podemos colocar esse sinal de menos também fora da integral e reescrever 1 menos u ao quadrado sobre u ao quadrado como sobre u ao quadrado menos u ao quadrado sobre u ao quadrado, que nesse caso vale 1, ou seja, 1 sobre u ao quadrado menos 1, que é a mesma coisa que u a menos 2 menos 1. Então nós temos aqui u elevado a menos 2 menos 1 vezes du, mais 2 vezes a tangente de x, integral que já foi calculada. Portanto, nós temos aqui menos 5, integral de u a menos 2, nós somamos 1 no expoente, ficando com u a menos 1, e dividimos por esse expoente, e integral de menos 1, que é igual a menos u. Esses dois termos estão sendo multiplicados por menos 5, temos aqui mais 2 vezes a tangente de x, multiplicando menos 5 por u a menos 1 sobre menos 1, nós ficamos com 5 vezes u a menos 1. E agora a multiplicação de menos 5 por menos u, mais 5u, mais 2 vezes a tangente de x, mais a constante. Lembrando que u é uma variável que nós inserimos. E se u é igual a cosseno de x, nós ficamos com 5 cosseno a menos 1, que aliás é uma notação problemática porque pode te remeter a arquicosseno. Então melhor escrever nesse caso 1 sobre cosseno de x mais 5 vezes cosseno de x mais 2 vezes tangente de x mais a constante. E aqui para finalizar, 1 sobre cosseno é o mesmo que secante, portanto nós temos 5 secante de x mais 5 cosseno de x mais 2 tangente de x mais a constante. Está aqui a resposta do exercício.